Sabe o que eu acho? Água mineral. Eu já tô lá no jogo, mas ninguém ainda entrou. Tô lá no jogo, mas ninguém... Opa, agora veio, hein? E ninguém entrou, sim. Já tô na base dos caras aqui, já. Sério? Sério. Vou pegar um pra comer de volta. Beleza. Faca! Faca fundo, faca fundo. Faca fundo, faca fundo. Cadê, cadê? Faca fundo. Faca fundo, faca fundo. Faca fundo, vai. Faca fundo. Fuco fada! É faca, mano. O cara tirando. Uau! Ainda morri. Ai, meu Deus! Morri! Fundo, faca fundo. Fundo faca, fundo faca. Ah, mas o cara tá atirando, mano. Ah! Pra que atirar o seu pau no cu do caralho? Pra que, Grilo? Não. Não estraga a brincadeira aqui não, irmão. Atira aqui não, velho. Ah, cuzão, cuzão. Eu não tô dando tiro, não atira em mim. Ih, rapaz, ih, rapaz. O cara tá atirando, ó. Fundo, fundo, valeu. Moleque transante. Tchau, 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 tchau. Você tá mirando em mim aí, seu rato? Um tiro. Fui só smocar varando ali pros caras. Beleza. Foi base. Tô aqui! Ai, cachorro. Tem um lá no meio. Vou botar varanda. Varanda. Ai meu Deus. Não. Tinha que fazer, viu, na frente, um atrás. É a dança do machiste. É a dança do machiste. É um homem no meio quando é mulher fazendo essa luz. Essa nós vai ganhar. Quero eco, mano. Eu comprei meu rifle. Que agora eu vou dominar. Tá tudo chapado. Boa! Boa, boa, boa. Boa, Rafa. Mandou bem, irmão. Tem no bombe. Ai não banca, ai não banca. Ah velho, olha isso, quanto que eu tirei no cara? Pra dar assist. Filha da mãe. Atirei pra caramba, mano. Você é trouxa, velho. Vamos aí. Você é louco, cachorro. Olha, água mineral. O quê? Água mineral. O quê? Pra ninguém ficar legal. O quê? Olha, água mineral. Eu smokei varanda ali. Ah, esse menino tá estranho. Aonde? Tá na smoke ali. Bem! Mata! Puta que pariu, varada. E tem um subindo coisa. Olha lá.
Segunda vez que a gente planta e deixa os caras armar, porra. Também tava passando na smoke, tomei um head com um tiro de USP. Não tem dinheiro pra P90. Olha, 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 um tabu. Eita, pô. Eita, cuzão. Ai, tô cego. Nossa, vai tomar no cu, velho. Uma bala, mano. Tem mais água no meio, hein? Não vai na porta. Nossa, banguei igual minha cara. Banguei não. Coisei. Escuro, escuro. Tá no altar, tá no altar. Boa. Compra, hein, Rafa. Compra, Rafa. Calma, cara. Não vou te dar help. Help é do meu amiguinho. Foram dois dois. Fundo é nosso. Fundo é nosso, tio. Pera aí, deixa eu ver se tem na bomba. Pararará. No L. Nossa, tô com medo de passar nesse smoke agora. Varanda! Não, não, ó. Tô pro fundo, tô pro fundo. Sai, vai. Ô, oh, não briga comigo! Eu matei o cara! Ah, velho! Tá no ponto, tá no ponto. Boa! Pega minha alta aí, pô! Cadê? Tô atrás de você, do lado direito. Vamos aonde, molecada do mal? Ah, é massa que a gente não definiu, tipo, na última ronda ali. A gente... O cara deixou ser quadro dropadinho aqui, ó. 3B? Isso. Mata esse cara do fundo aí. Boa. Puta, vai ter que catar ele. Vai ser da água, eu cato ele. Ó, tem no bom, mano. Ai, tem bom, meu cara. Alguém olha as costas aí, hein? Eu tô vendo. Vou plantar. Planta pro fundo. Tô plantando pro fundo. Boa! Puta, ainda bem que eu dei assistência nesse filho da puta, velho. Tá revoltado, mano. É que o cara matou umas duas vezes ele no meio da smoke. Aham. Pegou um monte de fundo de novo? Calma aí. Faz o conte. Passou ninguém, passou, né? Ninguém, bebê.
Passou um agora. Um agora. Espera nós aí, C4. Ruxa não. Vai, ruxa, vou ruxar, vamos. Olha o carro. Tá lá no bombe. Bom que eu respiro, boa. Velho. Vai, cada um fica em uma posição, velho. Deixa o colo escuro, deixa o colo escuro. Olha alguém na janela ali. Ah, escuro alto, porra. Dois entrando. Dois no escuro alto entrando. Não tá entrando não. Fica tranquilo. Ah, véi, foi na escuro. Boa. Boa. Nossa, véi, tô jogando nada, mano. Quatro passes, você é louco. Relaxa, mano. Já você mata os caras, hein. Vou puxar uma alp também. Eu vou abrir o fundo, ó. Go, go, go! Dois, B. Pô, ele tá aqui na... Ô, louco, caralho. Morreu, velho. Morri. Porra, tem um cara a ficar lá na base, mano. Aquele Elias Meister. Ah, que filha da puta. O cara até ficar lá na base. Zef e moleque transante, é só vocês, hein. O cara tá AFK. Tá entrando. É os dois no fundo. Os dois no fundo. Vai, corre pra varanda e fica mirado lá. Azul, os dois no fundo, azul. Mais um, hein? Isso, fica miradinho aí. Boa, boa, pega, olha só o cara. Seu FK de merda. Ficar FK e prejudicar o time, irmão. Passou 3B. Que é essa quase? Fundo já é nosso aqui. Fundo é nosso. Tinha passado 3 no B. Não, ninguém banca, o fundo é nosso. Vai. Tá carro, ele tá no carro. Não, matamos o que tá no carro. Ah, matou? Matou. Então esses dois estão B, né? Aham. Uhum. Vou olhar o fundo. Tô contando pro fundo, hein? Aê, time, na estratégia! Boa, molecada. Alguém quer alp? Porra, dropei nada a ver. Bota na... Olha que time bacana, time maravilhoso. Passou nenhum pro B, passou um agora. Passou um B, time. Dropou C4, pega lá. Cara, acho que vai cair. Também acho. Lá atrás da caixa do altar. Ah, escuro. Escuro alto, Zef. Pode ir,
Pega a bomba ali, velho. Calma, calma, calma. Não, olha o tempo, cara. O tempo é deles. 3 segundos, tá bom. Vai ver mesmo pro meio. Ô Azul, toda hora você tá ficando FK aí, mano. Vixe, velho, tô sem dinheiro. Quer drop? Quero. Pode ser P90. Só que vai ser meio treco já pro fundo, pelo menos. Passou do... Quem tá no fundo é você, Rafa? Filha da puta, tira o primeiro. Olha que tabaco lindo. Tabaco de graça. Minha mão, mãe. Vai! Ah, velho. Nossa, moleque! Deixa eu ver quanto é mesmo. Tá bom, eu vou estar bom. Que droga, hein, mano? Tô curtindo, não. E aí, vamos onde? Vamos ver. Tem altar. Puta que pariu, velho. Tem altar, é esse aí, Rafa, cuidado. Boa, Rafa. Boa, Rafa. Ai. Não valeu. Ó, 7-6, time, vamos ficar espertos. Fazer um eco ou não? Não, né? Não, sem eco. Aqui é no rifle, caralho. Vou contar.
Passou um B até a smoke. É. Vamos virar, vem, C4. Azul vai meio pra matar a cara. Pode vai ajudar, cara. Vem no B, B tá limpo. Boa, Zef. Na porta ali. Entra do escuro. B. Ai, caralho. Ai. Nossa, como é que eu não matei o cara ali, velho? Não faça isso. Meu Deus. É. Esse aqui ruxar junto, velho. Ruxar separado não dá. Vamos ver aí, os caras estão marcando. Vamos todo mundo fundo, vai. Se tiver alto, a gente só vira. Passou 2B. Tem um teco lá no meio, mirando varanda. Tem um AWP. Matei o teco, pode entrar meio. Cuidado com a AWP lá da base deles. Lá da... Entrei B. Só plantar. Planta. Escuro alto ali. Volta, roxo, volta. Acho que escuro tem. Olha essa casa aí, ó. Boa. Boa, tá bom. Foi querer brincadeira. Deu mal. Que chique, hein, Negev. Eu vou B. Ó, vamos fazer 2-1-2, velho. 2-1-1, um meio, 2-B. O meio mata os que vem varanda. Não, deixa aí meio, deixa aí. 2B, ele falou? Ah, ele falou 2B. Acho que não precisa 2B, não. Eu vou B contigo. Que se eu ficar no meio, eu vou B se precisar. Beleza, então. Tô indo fundo aqui. Só avisa, ia B. Volta geral. Boa, molecada. Ah, velho. Me tem os caras de lá. Boa. Vai. E aí, Rafa? Eu só nem entrega lá pros caras em vez de comprar sua arma barata. Eu tô eco ainda. Cuidado, azul. Boa. Deixa eu ver se é fundo. É fundo. Olha isso aí. Vem fundo que eu vou tentar segurar. Só não dá cara. Ah, morre.
94, tem um dentro da casinha do fundo que tá com menos 94. Boa. Tudo de pronto. Nossa, velho, sou um demente. Nem fico do medo, não sabe, meu Deus. Não, não tem ninguém no banco. Eu acho. Troca de arma aí. Né? Né? Já era o B. É B, certeza? Tá plantando, eu acho. É B. Vamos junto, eu vou pela janela. Entra aí, Zé. Ai, filho. Vamos junto, o maluco ficou olhando na porta. Então, você viu, eu entrei em janela e matei a janela. Se tivesse entrado... Ele tinha que ter entrado em porta e matado o carro, mano. Ele tinha dado certo. Mas eu matei o janela e o cara vacilou no porta, ó. Ah, eu só quero ganhar, Rafa. Não, não. Avisa se for no meio. Tem escudo alto. C4 apareceu no radar, onde que tá? Nossa, velho, escudo alto. Tem um no meio, hein? Menos 38. Acho que tá subindo B pelo meio. Certeza. Acho será? Como assim o cara veio atirando? Mas o quê? Se esforçado na outra, né? Vou mandar chamada pro Léo rapidão. É, se meu Skype não tivesse bugado. Vamos lá, time. Reserva de novo. Tem onde? Tem meio. Fundo, tem três no fundo. Tem. C4 tá a fundo. C4 tá no fundo. Ah, não demora, porra! Caralho! Ah, meu Deus do céu! 63, quase 4 tiros. Esse maluco tá jogando flash aqui. Tá lá no bomb. Vai lá. Ah! Ah! Calma. Vai, mano! Boa, boa. Não, acho que não dá tempo. Boa. Tá sim. Ah, tá sem defuse, que merda! Ai meu Deus, ai meu Deus. Ai. Foi, aê moleque! Boa! Puta merda, velho. Todo mundo podia ir lá. Já compra os defuse. Pois dessa. Ai, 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 ai. É B, hein? Sim. É B, certeza? Ai, não trava. Não, não vai jogar pra cima dele, não. Ele
esse aqui é 94, eu acho. Não sei se é esse. Segura bem aí, hein? Tá plantando. Você matou? Não. Não, tem outro. Uhum. Tá plantando. Ah, pega, pega, pega! Pega a minha. Pega minha alpa aí, por favor. Fela da puta. Sai do seu pé, minha alpa. Do seu pé, baixo. Ah, o cara pegou, o cara pegou. Onde? Onde? Aí, joga aí. Vai, vai. Tchau. Quer algo? Não. Boa, time. É isso aí. Caiu B, avisou rápido e é nóis. Tem um fundo de AWP aqui. Eu tô no bomb down, não vou dar cara pro AWP. Não consegui ver se tem mais. Subiu no altar lá. No altar não, bunker. Relaxa. É, é bomba? Não, no altar não, do fundo. Não, pra cima. Não, é fundo, é bomba? Parece que sim. Tá lá em cima no cantinho. Bota a cara, arrombado. Calma o bunker. Calma aí, verde. Calma aí, calma aí, calma aí. Você quase não morreu, velho. Você entra quem? Na frente. Cadê? Cadê? Uf, foi mal. Boa, moleque. Não era você, era o Deezer. Ô, idiota. É, tipo, eu olhei pra trás e falei, meu rato não tá aqui. E eles estavam vindo fundo, tá, né? Bom, agora foi fundo. Nossa, que... É, nessa última. Nossa, que bom que eu avisei os seis, hein? Ah, que lindo, cara. Boa. Fundo tá tranquilo, hein? Acho que vai ser B, mas eles devem estar marcando escuro. Meio desceu, morreu. É escuro, não é? É escuro. É B, né? Estou no escuro ainda. Eu entro no escuro ali pra dar informação, uma bomba tá aberta. Aí, dropou. Boa. Deixa eu ver se consigo puxar o... Não. Pô, a chamada ficou bugador, né? Eu peguei uma AWP, peguei e dropo uma AWP. Tá bugado. Quer AWP, Jeff? Pode tentar. Zap, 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 zap. Não, já pegou o drop. Ó, tá indo um varando e um fundo, olha bem, hein. Tinha lá no na base. Boa, Zef. Tem um no meio. Boa. Passa a mira, avisa, tá? Tô olhando. Show. Tem alguém aí varando avançado ou não? Tem o azul, acho. Nenhum sinal no escuro. Show. Eu tô no A aqui ainda, tá muito sucio. Onde foi? Acho que eu vou pro B. Para, para. Varanda, varanda. Onde dropou o C4? C4 tava onde? Recuou, recuou.
Boa, boa. Compra defuso aí, mano. 9K não, compra defuso, cê é louco. Vai ser meio varanda, smocar aqui. Foi varanda, foi varanda. Se quadrupou varanda. Fica de olho no fundo, Zé. Ah, calma, calma, sou. Tem dois varanda. É Alp lá, não, né? Vamos segurar, não dá cara. Ó, tem meio. É, tá meio de alp. Não bota a cara pra ele não. Boa, Rafa. Tá fundo. Boa, Rafa. Peraí, vou tentar pegar esse que tá aqui. Sei lá. Acho que ele virou, hein? Não tá mais no fundo aqui, não. Tá aqui. Ah, tá valendo. Meio, quer dizer. Peguei sua AWP aqui, Zef. Quer uma AWP? Não, não preciso. Quero ganhar. Ih, tem bot do lado deles lá. Já foi. Acabou de entrar o bot pra eles, né? Acho que passou escuro baixo, hein? É, tá escuro baixo, bomb. Ah, cagado, velho. Tá no escuro baixo? Ele tá escuro baixo, quer dizer. Vê se ele não vai virar também pela base TR. Eu tô na B aqui segurando. Ah, não vi que era você ali. Vai base TR, pô, é. Valeu, tia meu. Caralho, ganhei 84. Boa. 26 barra. Eu também ganhei 84 XP. 84, mano. 84 aqui também. Olha, só nessa eu não fiquei negativo. Deixa eu ver se eu consigo ligar pro Léo aqui, tá bugado. Vou fechar aqui o Skype e já volto. Beleza. Valeu.